Fala, família MPP! Primeiramente, uma boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos a mais uma aulinha específica voltada para o concurso do TJ São Paulo. É um prazer estar aqui com vocês. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão, especialista na área de concursos públicos. E se você está boladão com problemas de sequências numéricas, vem comigo que esse vídeo é para você. Nessa aulinha de hoje, família, através do método MPP, você terá uma grande oportunidade de aprender esse conteúdo de uma forma sólida, sequências numéricas. Você vai aprender de uma forma sólida e vai poder usá-lo a seu favor pela primeira vez na prova do TJ São Paulo. Lindão, né? Então, resumindo a parada, se você é aquele aluno que não sabe interpretar problemas de sequências numéricas, vem comigo que esse vídeo, que essa estreia é para você. Então, família, sem lero-lero, caneta e papel na mão e olho na tela. Vamos lá. Sequências numéricas para o TJ São Paulo. Repete aí na sua casa, para cima deles. E não deixe o inimigo agir. Está aqui, ó. Juntos conseguiremos. Juntos somos mais fortes. Resumindo a parada, somos uma família, somos todos MPP. Recadinhos de sempre. Vamos lá. Recadinhos de sempre. Baixe o material da aula. Se você ainda não pegou o material, o Júnior deve estar colocando aí. Então, baixe o material da aula. E claro, caso você ainda não esteja inscrito em nosso canal, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações, o famoso sininho. Ativando as notificações, sempre que rolar um conteúdo, sempre que rolar uma aulinha, vai chegar um aviso para você. Lindão? Zero trauma? Então, é isso aí. Vamos dar início à nossa aulinha sobre sequências numéricas. Então vamos lá, família. Sem quiriquiri corococó, sempre direto ao ponto. Olha o que eu coloquei aqui para vocês, ó. Só o néctar, só o filé, ó. Principais casos de sequências numéricas. Probleminhas de sequências numéricas, não existe uma fórmula. Existem técnicas, existem padronizações, que são chamadas, né, de lei de formação, né? Existem critérios que, baseado naquele critério, você consegue encontrar qualquer valor dentro da sequência. Então você tem que ter uma lógica, você tem que ter um critério para você poder resolver uma questão de sequências numéricas. Ah, tio Marcos, eu somei 2, multipliquei por 1000 e dividi por 3. Depois, eu diminuí de 50 e somei 100. Você não teve critério nenhum. Deus te ajudou. Você fez vudu. Pelo amor de Deus. Se não é bizu, é vudu. Tá? Tá fora. Tá repreendido. Isso aí não vale. Tá? Você acertou na sorte. Então, para resolver probleminhas de sequências numéricas, você tem que ter, ó, olha a palavra mágica aqui, ó, critérios. Você tem que ter padronizações, você tem que ter critérios. Em outras palavras, você tem que ter uma lei de formação. O que você faz para um, você tem que fazer para todos. Tem que ter critério. Então, esses critérios, essas padronizações, eu separei aqui as principais para você. Olha aqui, ó. Quadrados perfeitos, operações matemáticas, ciclos, separa e coloque em pé. Essas são as principais. Podem existir outras? Pode. Marcão, fiz de uma maneira totalmente diferente, mas eu tive ali um critério. Tá valendo. Só que essas que eu estou colocando aqui para vocês, né, numa linguagem nossa, é tiro certo. São os critérios notáveis.
né? É o que mais cai em prova. Então vamos lá, vou colocar aqui alguns exemplozinhos só para a gente entender cada uma dessas situações. Vamos lá. Olha aqui o primeiro exemplo. Vamos supor que ele te deu essa sequência aqui, ó. 49, 64, 81, e ele está pedindo aqui o próximo número. Vou colocar aqui, ó, primeiro caso. 49, 64, 81. Aí ele está pedindo aqui o próximo carinho. Pô, aí você tem todos esses critérios aí na tua mente. Você é aquele aluno MPP, pô, que segue o método, que acredita e você anotou. Bonitinho, tá tudo aqui na tua mente. Aí você lembrou dos quadrados perfeitos. Caramba, Marcão falou dos quadrados perfeitos. Por que seriam quadrados perfeitos? Quadrados perfeitos são números que possuem a raiz quadrada exata. Pô, 49 é um quadrado perfeito? Sim, porque a raiz quadrada de 49 é 7. Logo, 7 ao quadrado vai dar quanto? 49. Aí você vai fazer aqui uma transformação, ó. Quem é o 49? 49 é um quadrado perfeito. Então, 49 é a mesma coisa que 7 ao quadrado. Aí, a tua mente automaticamente já vai visualizando a coisa. Olha que interessante. 64. Aí você lembrou, pô, 64 é um quadrado perfeito, porque raiz quadrada de 64 é 8. Pô, logo, 8 ao quadrado é igual a 64. Aí um abraço. Aí você já visualizou ali o critério. Você já visualizou ali o padrão da sequência. 49, 7 ao quadrado. 64, 8 ao quadrado. 81. 81 é 9 ao quadrado. Então, pela lógica, pelo critério, pela lei de formação, o próximo número, Marcão, só pode ser 100. Só pode ser o 100, porque 10 ao quadrado é 100. Porque o 100 é um quadrado perfeito, porque 10 ao quadrado é igual a 100. Então, o próximo número seria o 100. Qual foi o critério que eu adotei aí? O critério dos quadrados. Ficou claro essa ideia para você? Então, é muito simples. Você vai alimentando a mente ali, né? É o método MAN. Eu até brinco, né, com os alunos. Pô, Marcos, o que é o método MAN? Mete a mão. Você vai metendo a mão ali na questão e uma hora, né, a parada entra na tua mente. Caramba, é isso que está acontecendo. Então, aqui não tem fórmula. Tem critérios. Beleza? Ficou claro isso daí para você? Vamos lá. Segundo caso. Segundo caso. Vamos lá, operações matemáticas. Pô, operações matemáticas seriam as quatro operações, né? Soma, subtração, multiplicação e divisão. Então, você vai ter uma sequência e dentro daquela sequência, você vai ter que encontrar um critério. Pô, ele está somando e multiplicando? Ele está multiplicando e subtraindo? Ele está dividindo e somando, aí é o método MAN. Você vai ter que meter a mão ali na questão e visualizar, né? Ter aquela visãozinha Thundercat Roll além do alcance. Vou te dar aqui um exemplo. Ó, tá aqui a sequência numérica. 2, 5, 11, 23... E eu quero saber o próximo carinha aqui. Aí você, pô, olhou ali, pô, não tem nenhum quadrado perfeito. São tentativas, né? Você tem ali o bizu, né? Os critérios mais importantes. Você tentou ali o quadrado, você não viu nenhum quadrado ali. Pô, beleza, caramba. Então, não é o quadrado perfeito. Então, eu vou tentar ali operações matemáticas, né?
vou tentar aplicar ali alguma, encontrar alguma, né, algum critério segundo, né, as operações matemáticas. Aí você percebeu o seguinte, pô, o que que ele fez para passar do 2 para o 5? Né? Pô, Marcão, ele multiplicou por 2 e somou 1. Beleza, você encontrou ali um padrão. É uma tentativa, você encontrou ali um critério. Só que esse critério que você encontrou, ele tem que servir para todos. Então, você vai tentar fazer a mesma coisa para ir do 5 para o 11. Vamos ver se vai funcionar? 5 vezes 2, 10. 10 mais 1, 11. E deu samba, né? Tudo lindo. Tranquilaço. Ó, zero trauma. 11 vezes 2, 22. Mais 1, 23. Então, eu já encontrei ali o critério. O que que eu tenho que fazer aqui para passar do 23, né? Para encontrar o próximo. Pô, Marcão, eu vou dobrar e vou somar. 23 vezes 2 vai dar 46, mais 1, 47. 23 vezes 2, 46, mais 1, 47. Tudo lindo. Então, o próximo cara seria quem? O 47. Beleza? Agora, vamos lá. Ciclos. O que que seria ciclos? Pessoal, probleminhas de ciclos, eles estão associados a duas coisas. A ideia de repetição. Repetição. E posicionamento. É isso que vai acontecer nos probleminhas de ciclo. Então, você bate o olho e você já sabe que o probleminha é de ciclo. Porque tem a ideia da repetição, né? Tem a ideia da repetição. E associada a isso, tem também a ideia do posicionamento. Por exemplo, palavra sol. Tá aqui, ó. Sol, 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 e assim sucessivamente. Aí ele pergunta na questão, né? Qual a letra que ocupa a posição Qual a letra ocupa a posição 128? Aí você vai ficar escrevendo sol, sol, sol até chegar lá no 128? Não. Qual é o bizu aqui? Questãozinha de ciclo. O que que você vai fazer? Primeira coisa, você vai achar o tamanho do ciclo. Qual é o tamanho do ciclo aqui? 3, porque vai de 3 em 3. E vai pegar a posição que ele está pedindo e vai dividir pelo tamanho do ciclo. Então, eu vou pegar 128 e vou dividir por 3. Então, o primeiro passo, resumindo, é fazer uma continha. Então, 128 dividido por 3. 12 por 3 vai dar 4. 4 vezes 3 vai dar 0, abaixo 8. 8 dividido por 3 vai dar 2. Não é isso? Vai dar 2. 2 vezes 3, 6 para 8. Tá sobrando 2. Deixa eu sair daqui para não cortar. Aí, num passe de mágica, olha o que vai acontecer. Fez a continha, você vai escrever a palavra resposta. Fez a continha, você vai escrever a palavra resposta. Nisso que você escreveu a palavra resposta, olha que interessante. O resto vai te dar o quê? A resposta. Qual foi o resto que você encontrou? 2. O resto que você encontrou foi 2. Então, significa que a letra que ocupa a posição 122 é a segunda letra do ciclo.
Qual é a segunda letra do ciclo? É a letra O. Então, a letra que vai ocupar a posição 128, é a letra O. Legal? O resto vai te dar o quê? A resposta. O resto vai te dar o quê? A resposta. Beleza? E o último caso que eu coloquei aqui é o separa e coloca em pé. Esse aqui é a cereja do bolo. Daqui a pouco a gente vai visualizar esse caso. Beleza? Então, né, já trocamos uma ideia aqui. Vamos lá, vamos resolver agora alguns exemplos. Ó. Aquilo ali só foi um bate-papo. Vamos lá, vamos ver se você pegou a ideia. Tá aqui, ó, coloquei aqui alguns exemplos. Olha aí o exemplo 1. 4, 9, 16. Pô, aí o aluno que prestou atenção, né, vai brincar. Por quê? Caramba, Marcão, é uma sequência de quadrados perfeitos. Por quê? Quem é o 4? Pô, raiz quadrada de 4 é 2. Então, 4 é a mesma coisa que 2 ao quadrado. 9, raiz quadrada de 9 é 3. Então, 3 ao quadrado vai dar quanto? 9. Raiz quadrada de 16 é 4. Então, 4 ao quadrado é igual a 16. Aí, seguiu a lógica, né? 25 é 5 ao quadrado. 36 é 6 ao quadrado. Pergunto, quem seria o próximo cara? Coloca aí no bate-papo. Pô, Marcão, pelo critério adotado, o próximo cara é 7 ao quadrado. 7 ao quadrado é quanto? 49. Então, o exemplo 1 já foi para conta. Marco o V da vitória. E simbora, usei ali a técnica dos quadrados, é isso? Agora vamos lá, exemplo 2. No exemplo 2, olhando ali a sequência, eu não tenho nenhum quadrado perfeito. Bom, se não tem nenhum quadrado perfeito, eu vou passar para o próximo. Qual é o próximo critério que eu coloquei ali? Pô, as operações matemáticas, eu vou mexer naquilo ali. Eu vou ficar futucando ali, é o método Mann. Então, olhando ali a sequência, vê se não está acontecendo isso aqui, ó, no talento. Ó. O que, que ele fez do 2 para chegar no 5 e o que, que ele fez do 5 para chegar no 10? Pô, Marcão, ele somou 3 unidades e depois multiplicou por 2. Ele somou 3 unidades e em seguida ele multiplicou por 2. Pô, encontrei alguma coisa ali. Para validar esse critério, tem que servir para todo mundo, né? O que eu fiz ali no início tem que servir para toda a sequência. Tem que servir para todo mundo. Aí vamos lá. O que, que ele fez para passar do 10 para o 13 e do 13 para o 26? Pô, Marcão. Ele somou 3 unidades e depois multiplicou por 2. Pô, legal, validei aqui o critério. Já sei o que está acontecendo. Então, vou fazer a mesma coisa. Vou somar 3 unidades e depois eu vou multiplicar por 2. Pergunto, quanto é que dá 29 vezes 2? Pô, Marcão, 29 vezes 2 vai dar 58. Zero trauma. Então, o exemplo 2 foi para conta. Pô, Marcão, tava boladão. Agora tá tudo lindo, tudo na paz. Zero trauma. É isso aí. Já alimentei a tua mente, ó. Agora a gente vai brincar. Ah, Marcão, fiz de outra maneira. Não sei o que, aquela agonia, né? Calma, tá valendo. Teve critério? Fez direitinho? Então, tá valendo. Só que eu vou seguir a cartilha. Eu vou seguir ali aqueles critérios. Porque eu sei que aqueles critérios são os mais importantes e são, né, são aqueles caras que caem na prova. Beleza? Então, vamos lá. Tem mais...
alguns exemplos aqui. Ó. Pô, marcar um ciclo? Beleza, ó, coloquei aqui mais um exemplo de ciclo. Marcos, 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 Marcos. Aí, vamos lá. Eu quero saber a letra que vai ocupar a posição 105, 277 e 354. Então, vamos lá. Primeiro passo é encontrar o tamanho do ciclo. Então, vai se repetindo ali de quanto em quanto? De 6 em 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, o ciclo vai de quanto em quanto? De 6 em 6. Então, já encontrei o tamanho do ciclo. Ó, tamanho do ciclo é quanto? 6. Próximo passo. Vou pegar a posição e vou dividir pelo tamanho do ciclo. Ou seja, eu vou fazer uma continha de dividir. Então, próximo passo é fazer uma continha de dividir. É isso. Então, vamos lá. 10 dividido por 6 vai dar 1. 1 vezes 6, 6. Para 10, está faltando 4. Abaixo, 5. 45 dividido por 6 vai dar 7. 7 vezes 6, 42. 42 para 45, está faltando 3. Acabou, né? Fez a continha, você vai escrever do lado a palavra resposta. Olha que lindo. O resto vai te dar o quê? A resposta. Qual foi o resto que nós encontramos? 3. Então, significa que a letra que vai ocupar a posição 105 é a terceira letra do ciclo. Então, qual é a terceira letra do ciclo? É a letra R. Acabou. O resto vai te dar o quê? A resposta. Pode acreditar. A luz chegou. É isso que cai no TJ São Paulo. TJ São Paulo, né, Banca Vunesp, prefeituras, enfim, adora ciclos. Questõezinhas que envolvem a ideia de ciclos. Vamos lá. Letra B. Eu quero a posição 277. Então, vou fazer a continha. Já sei o tamanho do ciclo. O próximo passo é fazer uma continha. 277 dividido por 6. 27 dividido por 6 vai dar 4. 4 vezes 6, 24. 24 para 27, está faltando 3. Abaixo 7. 37 dividido por 6 vai dar 6. 6 vezes 6, 36 para 37, está faltando 1. Então, o resto é 1. Acabou, né? Fez a continha, vai escrever a palavra resposta. O resto vai te dar o quê? A resposta. Qual é o resto que nós encontramos aí? 1. Então, significa que a letra que vai ocupar a posição 277 é a primeira letra do ciclo. Ou seja, é a letra M. Legal? E para finalizar essa parte, temos ali mais um exemplo, que é a letra C. Com certeza a letra C é o que você está aí me perguntando. Eu já sei, cara. Aqui a gente só passa o néctar. É o que nós ensinamos lá no nosso curso. Daqui a pouco eu vou mostrar para você, né? Eu vou falar, melhor dizendo, do nosso curso do TJ São Paulo. Isso aqui é uma demonstração. A gente já sabe, somos especialistas nesse concurso. Quando se fala em TJ São Paulo, fala no matemática, cara, já pensa, já faz um link. Pô, TJ São Paulo, matemática para passar. É aqui que você vai encontrar o néctar. É aqui que você vai encontrar a sua aprovação. Então, daqui a pouco eu vou falar do nosso curso. E esse curso está sensacional, porque esse curso está com 5 bônus. Além de todo o conteúdo programático, você está levando aí 5 bônus. Então, daqui a pouco a gente troca uma ideia. Eu sei que você está aí, ó. Marcão, e quando o resto for zero? Agora, olha que legal. Eu já sei o que você vai perguntar. Aqui é cinturão jogo, irmão. Aqui a gente não esconde. Aqui a gente abre o jogo mesmo. A nossa função aqui é te aprovar.
É. Então a gente já sabe. Então vamos lá, ó. 354 dividido por 6. Vai dar 5. 5 vezes 6, 30. Falta 5. Sobrou 5. Então abaixo 4. 54 por 6 vai dar 9. E resto 0. E aí? Quando o resto é zero? Simples e objetivo. Quando o resto for zero, é a última letra do ciclo. Beleza? Então, nesse caso, seria a letra S. Então, quando o resto for zero, colocar aqui, ó, sem querer, querer, corococó. É a última letra do ciclo. Beleza? Resto for zero, é a última letra do ciclo. E aí, gostaram? Legal, né? Tô te dando aí o bizu, né? Tô te dando poderes, tá grandão, né? Pra prova, é isso aí, cara. Esse é o nosso objetivo. A nossa função aqui é te aprovar. Sem lero-lero, sem rodeios. Beleza? Tem mais um exemplo aqui, ó. Ainda nem entramos nas questões de prova. É treinamento. É a técnica 20-80. Você conhece a técnica 20-80? Técnica 20-80? É um dos pilares do método MPP, né? Ué, que pilar seria esse? É o terceiro. É o terceiro pilar, né? É o terceiro. Técnica 20-80. 20% de teoria e 80% de exercícios. É o estudo reverso, tá? Saímos do passado, da galera do jaleco, né? Que a gente tem trauma. Meu caso era o tio Brandão, ele enchia o quadro de teoria e no final ele fazia um exercício quando ele fazia. Então por isso que você não aprende matemática, por isso que você não aprende raciocínio lógico, por causa disso. Né? Porque lá na tia Teteca, lá no tio Brandão era o contrário, era 80% de teoria e 20% ou menos de exercícios. Por isso que você não aprendia. Pessoal, não tem como você aprender raciocínio lógico, matemática sem exercício. Existe a teoria? Existe. Mas é aquilo que você precisa. Concurso público é assim, ó. É o que você precisa para passar na prova. É o que você precisa. Beleza? Então, daqui a pouco, hein? Eu vou falar do nosso curso para você. Mas antes disso, tem o exemplo 4 que você já deve estar aí futucando, né? Pô, Marcão, no exemplo 4 encontrei uma parada aqui. Né? Utilizei aí o critério das operações matemáticas e encontrei o seguinte, ó. Tá somando 5 e tá diminuindo de 2. Pô, legal. Pô, encontrei isso daí. Pô, Marcão, tô boladão, tô perdido aqui. Pô, eu tenho dificuldades, eu não, pô, eu sou um zero à esquerda. Então vamos lá, família. Para esse aluno que tem dificuldades, como eu falei para você, pode ter mais de um critério? Pode. Pode ter mais de um critério. Agora, o cara que tem dificuldade, que está olhando a sequência e não está visualizando nada, não está vindo nada aí na tua mente, cara, separa e coloca em pé. Tá aqui, ó. É o último critério. Tá aqui, ó. Separa e coloca em pé. Tá com dificuldade? Cara, deu ruim. Eu tô tentando. Pô, Marcão, eu não consegui visualizar aquilo. Cara, separa e coloca em pé. Olha o que vai acontecer, ó. Vou separar aqui, ó. Vou separar de 2 em 2. É uma tentativa. Se não der certo, você separa de 3 em 3. Mas no início é você separar de 2 em 2. Olha o que vai acontecer aqui, ó. 10, 15, 13, 18, 16, 21, 19, 24, 22, e ele quer o próximo cara, que é esse daqui. Certo? Agora vamos lá. Olha o que vai acontecer. Na primeira coluna, tá somando quanto? 3, ó.
Quando você separa e coloca em pé, você já visualiza automaticamente o que está acontecendo. E na segunda coluna, a mesma coisa. Está somando 3. Então, quem é o próximo cara? 24 mais 3 vai dar quanto? 27. Então, o próximo número ali da sequência seria o 27. Então, não está enxergando nada? Tá boladão? Separa e coloca em pé. Beleza? Separa e coloca em pé. É esse o último caso aqui. Legal? Agora sim, estamos credenciados a passar para as questões de prova. Treinamos, retreinamos, agora sim estamos habilitados. Mas antes disso, eu vou te fazer um convite. É isso aí, vou te fazer um convite. Tá boladão com matemática? Não sabe interpretar problemas? Cara, já pensou até em desistir de fazer concurso por causa da matemática? Cara, olha aí, ó. Seus problemas acabaram. Deixa eu até diminuir aqui o celular, que entrou uma ligação aqui do nada. É o inimigo agindo aqui na nossa aula. Olha só, é o inimigo agindo na nossa aula. Deixa eu tirar aqui o som, porque me ligaram. Tá vendo? Na hora do convite, ó, o inimigo querendo entrar aqui. Então, qual é a jogada, família? Vamos lá. Sendo prático, do dia, vou colocar aqui, ó, semana mate, tá? Semana da matemática. Do dia 5 ao dia 12, faremos um evento 100% online, 100% gratuito, onde você vai aprender a bater o olho em qualquer questão de matemática e já saber o que o enunciado está pedindo. Eu sei que você não acredita, eu sei que você já pensou em desistir, né, de fazer vários concursos. Eu sei disso, eu sei de tudo isso. Porque matemática realmente, né, dá aquele trauma, né? Cara de tantas derrotas, o cara fica realmente traumatizado e pensa que não tem jeito. Cara, mas tem jeito. Com o método MPP, a história é diferente. A gente sabe o caminho e a nossa função, a nossa finalidade é te aprovar. Então, ficou interessado? Quer participar do evento? É muito fácil. Basta você fazer a sua inscrição no link que está aqui no chat. O Júnior está colocando aí o link. Você vai colocar o seu nome, o seu e-mail e vai entrar para o grupo do WhatsApp. Já tem lá o passo a passo. Qualquer dúvida que você tenha, entre em contato com o Júnior. Beleza? Tudo lindo? Então, tá aí o convite. Agora é com você. Vamos lá. A aula não acabou. Entramos nas questões de prova. Olha aí. Considere a sequência de figuras. Supondo que se mantém um padrão de regularidade. Deixa até eu sair daqui que eu estou em cima da questão. Mantenha-se o padrão de regularidade observado na formação dessa sequência, pode-se concluir que a figura de número 60 será igual. Então, família, estamos diante aí de um probleminha de ciclo. Por quê? Essas figuras se repetem de 8 em 8. Ó, tá aqui, ó. De 8 em 8, a história se repete. Ideia de repetição e posicionamento. Então, é um probleminha de ciclo. Vai ficar trocando ideia? Não. Vamos lá. Primeiro passo é o tamanho do ciclo. Qual é o tamanho do ciclo? 8. Vai se repetir ali de 8 em 8. Não é isso? Vamos lá. Encontrei o tamanho do ciclo. Próximo passo é fazer a continha. Uma continha de dividir. Eu vou pegar a posição e vou dividir pelo tamanho do ciclo. 60 dividido por 8
vai dar 7. 7 vezes 8 vai dar 56, não é isso? 56 para 60, está faltando 4. Então, o resto é 4. Aí, um abraço, né? Qual é o mantra MPP? Fez a continha? Você vai escrever a palavra resposta. O resto vai te dar a resposta. Qual foi o resto que nós encontramos aí? 4. Então, significa que a figura que vai ocupar a posição 60 será a quarta figura. Qual é a quarta figura? É essa daqui, ó. É o pentágono. 1, 2, 3, 4, 5. É o pentágonozinho de cabeça para baixo. Então, lá na resposta, vamos procurar essa figura aqui. Procurando essa figura, qual é o gabarito que nós encontramos? Letra D. Letra D de deu certo, Marcão. Eu entendi essa questão. Pessoal, no ciclo, pode ter figuras repetidas? Pode. Zero trauma. O que vale é o posicionamento. Tá? O que vale é o posicionamento. Resto 4? Então é a quarta figura. Resto 2 é a segunda figura e assim sucessivamente. Beleza? Lindos! Tem mais uma aqui, ó. Vai embora não. Vamos lá. Mais uma questãozinha para a gente detonar. E aí? Tá gostando da aula? Quero ver o likezinho e os comentários, hein? Quando acabar o vídeo, enche isso aí de like e enche isso aí de comentários. Por quê? O YouTube vai dando mais importância para o nosso vídeo. E assim podemos ajudar mais pessoas. E claro, a gente sempre pede isso daí para vocês. Pega uma questão, né? Questão que você mais gostou, não precisa ser uma foto sua. Né? Fica a seu critério aí, né? Mas não quer aparecer? Tira uma fotozinha de uma questão. Cara, coloca lá na sua rede social e compartilha com Matemática para Passar. Marca a gente. Beleza? Marca a gente e a gente vai colocar lá no nosso Stories. Beleza? Para marcar esse momento. Né? Para marcar esse momento. Né? Momento de conhecimento. Que você está aprendendo, está evoluindo. Então, dá essa moral aí. Tira uma fotozinha. Marca a gente. Para a gente compartilhar, para a gente colocar lá no nosso Stories. Beleza? Então, vamos lá. Olha aí. A sequência numérica. 10... 17, 31, 59, 115, foi criada seguindo um padrão pré-determinado. O maior número da sequência, que é menor do que 1.000, é... Então, vamos lá. Vamos ver se você entendeu a aula. Coloca aí para mim qual é o critério, qual é a lei de formação, o que, que ele está fazendo para passar de um número para o outro. Coloca aí para mim no bate-papo. Vamos lá, vamos ver se você evoluiu. Vamos lá. Vamos ver se você evoluiu. Vou até molhar a palavra aqui, ó. Pô, Marcão, moleza. Operações matemáticas. Vou futucar isso daí. Não estou vendo nenhum quadrado perfeito. Não estou vendo nada disso. Também não tem ideia de ciclo ali. Pô, vou tentar fazer alguma operação matemática. Pô, Marcão, eu descobri o seguinte. Para passar do 10 para o 17, ele dobrou e diminuiu de 3. Pô, legal. Encontrei alguma coisa ali. Pô, 2 vezes 10, 20. 20 menos 3, 17. Beleza. Vamos lá. 17 por 31. Pô, ele fez a mesma coisa. Ele dobrou e diminuiu 3. Vou colocar aqui o padrão aqui em cima, tá? Para não ficar ali muito colado.
Aí você já sabe o que está acontecendo. 31 para o 59, a mesma coisa. 31 vezes 2 vai dar 62, menos 3, 59. Mesma coisa aqui, família. 59, ó, 59 vezes 2 vai dar 118, menos 3, 115. Então, eu já sei o que está acontecendo. Então, quem vai ser o próximo cara? Vai ser 115 vezes 2, menos 3. 115 vezes 2 vai dar 230, não é isso? 230 menos 3 vai dar 227. Aí eu vou seguir, porque ele quer o menor, o maior número da sequência, que é menor do que 1000. Então existem outros aí. Então eu vou até o máximo, maior valor que seja menor do que 1000. Aí começa tudo de novo. 227. Para encontrar o próximo, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar 227, vou multiplicar por 2 e vou diminuir de 3. 227 vezes 2 vai dar 454. Menos 3 vai dar 451. Então, vamos embora. Eu vou continuar aí com a brincadeira. Porque ele quer o maior. Maior, menor do que 1000. Então, existem outros. Então, eu vou até onde dá. 451 vezes 2 menos 3. 451 vezes 2 vai dar 902. Menos 3 vai dar 899. Com certeza, esse cara aqui é o último. Porque depois dele vai passar de 1000. Então, ele é o maior número da sequência, que é menor do que 1000. Então, o gabarito aqui seria a letra C. C de churrascão da aprovação. Legal? Vocês estão gostando realmente da aula? Imagina você ter um curso com todos esses macetes, com todas essas técnicas na sua casa, você estudando aí no conforto da sua casa. Isso é possível. Tá aqui, ó. É o nosso curso específico do TJ São Paulo. E esse curso, ele tá com 5 bônus. Um deles eu já posso adiantar aqui para vocês, né? O prazo do curso era de 6 meses, agora passamos para 1 ano. Você vai ter 1 ano de acesso para estudar com a gente, né, devido à pandemia, enfim, dobramos o prazo do curso, beleza? Dobramos o prazo do curso. Então, vai ficar de fora, né? Vai perder tempo, né, com métodos que não funcionam? Cara, vem estudar com quem mais aprova. Nos tornamos, né, sem falsa modéstia, nos tornamos especialistas quando falamos em Vunesp. Banca Vunesp, cara, matemática para passar. Então, tá interessado, né? Quer dar o próximo passo, quer evoluir, quer fazer parte do grupo seleto dos 5%, né, do nosso conteúdo pago? Cara, entre em contato aí com o Júnior, beleza? Você vai ver que a sua evolução, cara, ela vai ser muito perceptível. Você vai comprar o curso, vai seguir ali o passo a passo, né? Porque a prova, cara, é isso. Não espere para tomar uma atitude faltando um mês, né, ou algumas semanas para a prova. Não fazemos aqui milagres. Aqui não tem pai de nada. Tá? Aqui não tem pílula mágica. Aqui tem trabalho, tem comprometimento. Então, aí depende de você. Aí eu sempre pergunto isso para os alunos. Qual é a sua prioridade? O conteúdo gratuito ajuda? Ajuda. Esse conteúdo aqui que nós passamos para vocês é um pedacinho do que acontece lá no nosso curso. E é muito melhor, cara, que vários conteúdos pagos por aí. Mas, sendo sincero, nada se compara ao nosso conteúdo pago. Então, tá interessado? Entre em contato aí com o Júnior e ele vai te passar
todas as informações, valores, como funciona. Então, vai de você. Ficou interessado? Entre em contato aí com ele. Legal? Vamos lá. Sim, bora. Temos mais uma questãozinha aqui, ó. De acordo com a sequência lógica, o próximo termo é... Vamos lá. Pô, tô olhando aqui a sequência. Caramba, Marcão. Tem um quadrado perfeito aqui. Então, isso não é padrão. Só tem um. Pô, tá repetindo aqui o 7 e o 19. Então, só serve para alguns. Não serve para todos. Pô, também não é uma questãozinha de ciclo. Pô, operações matemáticas, eu tô meio enrolado. Não tô conseguindo, né, visualizar ali o que está acontecendo de fato para cada número. Eu não estou conseguindo visualizar. O que eu falei para você? Quando você não visualizar, já tentou de tudo, não conseguiu, qual é o bizu? O aluno que prestou atenção na aula. Separa, ó, separa e coloca em pé. Ó, 3, 7... 7, 10, 11, 13, 15, 16, 19, 19. E ele quer o próximo cara, que é esse daqui. Legal? Então, família, ficou muito fácil. Aqui, ó. 4. 4 está somando 4. 15 mais 4 vai dar quanto? 15 mais 4, 19. Então, 19 mais 4 vai dar 23. Então, o próximo número é o 23, gabarito letra D. Cuidado, tá? O próximo carinha da sequência seria esse daqui, ó, o 23. Porque se você colocasse lá do outro lado, já ia dar outro valor. Porque, ó, aqui, ó, tá indo de 3 em 3, ó. 19 mais 3 vai dar 22. Beleza? Só que ele quer o próximo. O próximo é o 23. Ó. Legal? Cuidado com isso, tá? É o posicionamento. Ele não tá pedindo o 22. Ele tá pedindo o 23, que é o próximo. Tá legal? Beleza? Ó, só você contar aqui, ó. Tá com dúvida? Conta aqui na sequência. Ó. Vou te mostrar que é o 23. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É o 11º, não é isso? Ó, vou contar aqui, ó, para você, ó, para os infiéis que não acreditam. Ó, começa aqui no 3. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, o 11º é o 23, tá? Cuidado! O 22 seria o 12º, não seria o próximo. Beleza, beleza, beleza? Então, ratificando, gabarito letra D de dado. E essa foi a nossa... última questãozinha. Ah, Marcão, não acredito que essa aula acabou. É isso aí, finalizamos mais uma aula aqui para o TJ São Paulo. Muito obrigado pela presença, né? Tivemos hoje uma dobradinha, segunda-feira dobradinha, né? PM e depois a TJ. Muito obrigado pela presença. E a nossa função aqui é te aprovar. Então, se você tem condições, se você está, né, fechado, se realmente a sua prioridade é ser aprovado no TJ São Paulo, faça esse investimento, porque você vai ver, você vai vendo, né, com o passar do tempo. Claro, você vai comprar o curso hoje, daqui a uma semana, né, o aluno acha isso, que daqui a uma semana ele já vai estar, né, um expert. Não, não é assim que funciona. A gente não quer nem esse tipo de aluno aqui. É o aluno pílula mágica. Ele acha que a coisa vai acontecer de um dia para o outro. Não. É dia após dia, resiliência, né?
Pô, se estressou, dá uma relaxada, volta. Cara, você não vai aprender em um mês o que você não aprendeu a vida toda. Você tem que entender isso. Às vezes, né? Às vezes não, né? Na maioria das vezes, todo mundo, eu também era assim, né? Nós vislumbramos, né, o sucesso. Todo mundo quer atingir, quer chegar ao sucesso. Mas ninguém quer cumprir as etapas para chegar a esse sucesso. A pessoa só pensa no sucesso, a pessoa só quer chegar até lá, mas não está comprometido a cumprir as etapas, né? Existem etapas para você chegar no sucesso. E uma delas é o fracasso. Eu sempre faço, eu falo isso para os alunos, né? O fracasso é a primeira etapa, é o primeiro passo para você alcançar o sucesso. Por quê? Com o fracasso, né, com os erros, né, você já vai ter aí um aprendizado. Caramba, eu não posso fazer isso daqui. Né? Pô, vou ter que estudar mais, eu trabalho, eu estudo. Pô, vou ter que me dedicar mais um pouco, vou ter que acordar mais cedo. Né? Não adianta, o ser humano é assim, é apontador. Nós apontamos o dedo, mas esquecemos que quando nós apontamos, tem três voltados para a gente. Aponta o dedo aí. Ó. Vai ter três voltados para você. Então, o problema está em você. Né? É você entender aonde você está e aonde você quer chegar. Você está disposto a pagar esse preço? De acordar mais cedo, de pegar ali o horário do almoço, do seu serviço, né? E estudar naquele horário. E aí vai de cada um. Eu entendi isso lá atrás, quando eu fui aprovado, né, na Escola de Oficiais da Marinha. Né? Quando eu tinha lá meus 15, 16 anos, quando eu passei nesse concurso, né, de oficial, colégio naval, escola naval. Né? Você fica ali 7 anos estudando e sai oficial da Marinha. Então, eu entendi isso lá atrás. Mas eu tive que entender baseado numa pressão muito forte, que foi o falecimento do meu pai. Né? Minha mãe não tinha muito estudo, teve que trabalhar ali fazendo unha, faxina, que não é demérito nenhum. Então eu tive que aprender na marra, né? Porra, peraí. A galera ali que eu andava, né? Eu fui criado ali, eu era o mais novo da galera, vamos dizer assim. A galera já tinha outros pensamentos, alguns usavam drogas, começou o lance de droga, bebedeira, e eu, porra. Cara, naquela idade eu falei, não, se eu for pra cá, meu irmão, ferrou. Aí escolhi o outro lado. Né? Acordava 8 horas da manhã, 8 horas da manhã, e saía às 10 horas da noite do curso. Levava marmita. Né? Era que no primeiro ano eu não passei. No primeiro ano que eu fiz o concurso, eu não passei, porque era um... Até hoje é um dos concursos mais difíceis, assim, na minha opinião. Porque para um cara de, porra, 14, 15, ali, 16 anos, porra, você prestar um concurso daquele nível, cara, realmente é brabo. Então, na primeira ali, eu tomei ferro. Por quê? Eu sabia onde eu estava. Eu não poderia me comparar aos outros. É isso que eu falo, a gente tem que entender a nossa realidade. Aonde você está e aonde você quer chegar. Então, naquele momento, porra, eu era igual cego em tiroteio. Não entendia nada, viajava. Porra, só questão, né, de alto nível ali, eu, porra, perdidão, mas eu não desisti. Aí entendi, falei, porra, não. Próximo ano é meu. Tomei pancada nesse ano, mas o próximo ano aí voltei. Aprendi com os erros. Eu falei, ó. Não dá para eu sair final de semana. Eu vou ter que estudar até mais tarde, mesmo ficando lá até o horário do curso fechar. Aprendi com meus erros e aí, cara, rumo ao topo. Aí me tornei o melhor aluno do curso. Galera que estudou na época comigo sabe. Eu era o melhor aluno de matemática do curso. Porque essa prova, na minha época, era eliminatória. Tinha uma prova de matemática... Né? Com 20 questões eliminatórias, onde você tinha que acertar a metade. Então você tinha que saber matemática. Até falo, né, que eu aprendi matemática naquela época.
Eu aprendi matemática ali, naquela época, né, do colégio naval, tudo mais ali, que eu estudava ali, que eu aprendi matemática. Não foi na faculdade, foi ali. Porque eu tinha que saber, não tinha. Ou você sabia ou você sabia, senão você não passava. Então essa é um pouquinho da história da minha vida que eu estou compartilhando aqui com vocês, a ideia de superação. Eu tenho certeza que se você se dedicar, se você participar aí dos eventos, tem a Semana Mate, o Júnior já colocou aí o link para você, faça a sua inscrição na Semana Mate, ela é gratuita, né? Enfim, acompanha aqui os alunos. Ah, Marcão, tô sem grana, cara, vai assistindo aqui uma hora, vai melhorar e você vai poder comprar o curso, né? Enfim, vai levando. Cara, o negócio é não ficar parado, né? E sempre para frente, não ficar parado, beleza? Então, vou colocar aqui o WhatsApp, né? O grupo VIP do TJ São Paulo, para quem ainda não tá, para você pegar o resumo da aula. Então, você gostou aí das minhas anotações, né? Entre para o grupo VIP. Daqui a pouco vamos disponibilizar lá para vocês, tá? O resumo da aula. E contei aí um pouquinho da minha história para vocês, né? Acabei entrando aí nesse fator. Espero ter te motivado, porque eu já tive aí, eu sei como é que funciona as dificuldades, né? Os dramas, né? E a gente, cara, quando a gente é pobre, a gente só tem uma opção: estudar. Só temos uma opção. Quando você é pobre, você não tem outra opção. Só tem uma: estudar. Estudar. Tá? Tá chateado? Vai estudar. Tá triste? Vai. É pobre, é assim. É assim que eu pensava. Isso me dava mais motivação. Cada vez mais eu falava: caraca, não, não vou ficar nessa situação. Eu via minha mãe ali, porra, sofrendo, né? A família. Cara, eu falava: não, tem que ir. Isso foi me impulsionando. Algumas pessoas ficavam rindo, né? Você andava com uma mochila grande, uns óculos grandes, né? Eu uso óculos, hoje em dia eu não uso mais, né? De bobeira, né? Porque eu tenho um problema mesmo, eu teria que usar, né? Eu teria que usar óculos, de bobeira eu não uso, né? Eu tenho que usar, na verdade. Mas naquela época não, eu usava óculos grande, meio maluco, negócio. Esse cara é meio maluco, anda com uma bolsa. Mas, cara, consegui, cheguei nos meus objetivos, né? Trilhei uma coisa, mas acabei em outra, né? Mas o que importa é a felicidade. Hoje em dia eu sou feliz onde eu tô. Eu consigo, né, ganhar bem, ter uma vida confortável e, principal, cara, eu consigo ajudar as pessoas. Então isso realmente não tem preço. De repente, se eu me formasse lá oficial da Marinha, eu seria um cara egoísta, eu seria um cara, né, de repente, que só pensar, né, iria pensar em mim, em viagens, não sei o quê, pô, em subir, né, ficar pensando em promoção, porra, não, daqui a pouco você, né, capitão de corveta, daqui a pouco você capitão de fragata, e esquecer das pessoas. Então hoje, cara, eu consigo unir as duas coisas: ter uma vida, né, confortável, abundante, e consigo ao mesmo tempo ajudar as pessoas. Beleza? Então, esse foi o recadinho. Acabei falando demais, mas é isso aí. Agora é a nossa mensagem de sempre. Lembre-se que o estudo é a estrada que levará você onde deseja chegar. Insista, persista e não desista. Um abraço. E matemática é o que, família? É para passar. Valeu!